Olá pessoal, Isaac Jeff, seja muito bem-vindo. Me pediram um tempo atrás já como que a gente pode atualizar os scripts lá do Slack Builds, né? A gente sabe que o Slack Builds ele trabalha com scripts e código-fonte, então receitas e código-fonte dos programas, normalmente, né? Tem vezes, tem em casos aí que tem Python lá, scripts em Python tal, então ele só copia para a máquina. Mas na grande maioria a gente tem que compilar, tá? Então como a gente pode atualizar? A primeira maneira é manual, tá? Essa maneira você tem um controle aí e tal, mas manual, tá? Então você vem no site slackbuilds.org, vem aqui embaixo, tá? Em changelog, e normalmente você sabe o que tem na sua máquina, tá? Você vai saber, ah, eu tenho um Audacity, Audacity necessita de WX, GTK3, Leme, FFmpeg, por exemplo, sei lá, por aí vai, tá? E aí você vai ter que ir vendo se precisa ou não se atualizar, então você vai precisar de duas abas aqui, né? Então, essa é a primeira maneira que eu não utilizo mais. Eu utilizava dessa maneira aqui, só que é uma maneira que, né, é daquele jeito, né, cara? Ocupa um pouco de tempo ficar fazendo isso aqui, tá? Então, a maneira que eu mais recomendo é com SBOPKG, tá? Então, não precisa. O SBOPKG ele não tem resolução de dependência, né? É, ele tem como deixar em fila os pacotes lá, os scripts, né? Que vão depois se transformar em pacotes e tal. Então você pode deixar em fila, né? Enfileirar, tá? É, se você quiser. Se não, você pode fazer manual também. Então essa é a maneira mais prática e que eu recomendo é através do SBOPKG. Então, terminalzinho aberto, roda aqui SBOPKG, vai vir interfacezinha com dialog, tá? Então o que que a gente faz? A gente vem nesse primeiro menuzinho aqui, o primeiro item do menu, que é para sincronizar o repositório, tá? A gente sempre tem que sincronizar aí, para deixar sincronizado o repositório online com a máquina local, tá? Então sempre, sempre, sempre sincronize aí os repositórios, tá? Esse processo pode demorar um pouquinho, dependendo da internet. Eu vou dar uma pausa. Ah, já sincronizou aqui, tá? Rapidinho, né? Então, beleza, sincronizou tudo certinho. Tem algumas informações aqui, né, que ele está passando. A gente pode dar um sair aqui, tá? O próximo passo, segundo passo, é a gente vir aqui em Updates, tá vendo? Para listar, é fazer uma lista dos potenciais scripts para atualizar, tá? Então, Updates, ele vai, essa parte não vai demorar tanto, né? Depende o quantos scripts precisam ser atualizados e se tem também, né? Então, depois vocês vão ver que vai ter na próxima tela uma lista dos scripts para atualizar, tá? Eu tenho aqui e é por isso que eu gravei esse vídeo. Vamos esperar um pouquinho. Não vou cortar o vídeo para vocês verem todo o passo a passo aqui, né? Como funciona. Então dessa maneira é bem mais fácil, né? Bem mais prática, bem mais simples, tá? Eu prefiro até dessa maneira aqui que fazer manual, ó. Que ela dessa maneira eu acho que ninguém mais faz quase manual. Poucas pessoas fazem. Esperar um pouquinho. Ok. E ele já deu a lista para mim aqui com os scripts que precisam ser atualizados, né? Não que preciso, que se a gente quiser a gente atualiza. Então, ó, tem o Audacity. Opa! Eu cliquei. Deixa eu fazer de volta aqui. Pronto. É que eu tô no Xterm aqui, aí acaba que se clicar o bagulho vai, né? O Xterm é meio doidão. Então, olha só, eu tô com o Audacity aqui, Audacity, né? Na versão 2.13.1 instalado. E para atualizar lá no repositório do ZecBills, 2.3.2, tá? Tem o Flare aqui, que é um jogo, Flare Game também para atualizar. Tem o Telegram, tá? Eu tô com a 1.7.0, ele tá na versão 1.7.3. E tem o YouTube DL, tá? Então aqui, cara, é só dar um sair. E ele tá falando que já vai adicionar o que quero adicionar nos queues, que é nas filas lá, né? Vou botar sim, tá? Ok, ele foi bem adicionado. E é só vir aqui em queue, tá? Pra fazer o gerenciamento das filas. Vem aqui em processo, lá embaixo, né? No último aqui, ó. E aqui tá os pacotes para ser atualizados, tá? Vou dar um aceitar e instalar, tá? Start e ele vai começar todo o processo de recompilação, né? Porque ele precisa fazer isso, tá? Mas a gente vai atualizar os pacotes. Então é bem mais simples dessa maneira, né? Não tem mistério e eu prefiro dessa forma, porque é menos sujeito a erros e tal, porque tem uma comunidade aí que está em cima disso, tá? Então é menos sucessivo a erros, tá? Então esse é meu vídeo de hoje, isso que eu queria mostrar para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Então tem dessas duas formas para vocês atualizar seus pacotes, né, os seus scripts que são instalados via Slack Build. Se você gostou do vídeo,
dê um like. Não esqueça os meus cursos slackjeff.com.br. Tem curso lá de Slackware também, tá? Abraço a todo mundo e fui!